Você veio fazer o cadastro, né? Na clínica? Tá bom. Eu vou precisar de algumas informações, tá? É a sua primeira vez aqui? Pode me passar o seu nome completo, por gentileza? Bem grandinho, né? Mas é muito lindo. É a sua idade. Ok. Você tem algum problema de pele, alguma alergia, algum produto, alguma química? Ah, tá. Colocar aqui então. A gente sempre pergunta porque às vezes na hora de fazer algum remédio manipulado, a gente pode colocar. Então é bom deixar na sua ficha. Tá, mais algum? É 8,777. Tá, por cento, né? Pode me passar o seu endereço completo, por gentileza? É a rua, bairro, número, CEP. Número. Bairro. Com dois S's. Você gostaria de receber correspondência com promoções, com instruções? Geralmente nós mandamos isso por e-mail também, mas você gostaria de receber? Às vezes nós temos amostras grátis de alguns produtos. Tem vários lip balms também, que é muito bom, principalmente na época do verão. Amostrinhas. E aí, se você gostar, você pode pedir pra gente fazer um tamanho maior. Pode ser? Tá, deixa eu colocar aqui então essa observação. Apartamento ou casa? Informe o CEP, por favor. Tá, então você aceita, aceita os termos. Eu vou imprimir o termo, tá? E aí, qualquer coisa, se você quiser cancelar, é só ligar aqui pra gente na clínica que nós tiramos a opção, tá bom? Você pode me dar o seu CPF, por gentileza? Preciso de algumas informações, tá? Deixa eu deixar aqui. Sua primeira vez aqui, né? Como você considera a sua pele? Oleosa, seca, mista? Do rosto. Sim, do rosto, porque eu vou perguntar do corpo e do couro cabeludo também. A gente precisa dessas informações.
A doutora com certeza vai te perguntar a mesma coisa, mas como eu falei, é sempre bom deixar tudo colocadinho na ficha, porque daí, como vai entrar lá para ela, às vezes ela não vai nem precisar perguntar. Então, ela já tem as informações, tá? Então, a do rosto você considera, tá? A do corpo. Tá bom. E o seu couro cabeludo? Ai, normal. É isso mesmo. Ainda mais no frio, né? A gente adora um banho quente. Mas tem que tomar muito cuidado. É, você conheceu a clínica através de internet, divulgação, ou passou na frente? Como foi? É, a gente gosta de colocar essas observações aqui, porque daí a gente pode aprimorar melhor a nossa divulgação nesse ponto. Eu vou criar aqui um cartãozinho para você, tá bom? Da próxima vez que você vir aqui, você vai precisar desse cartãozinho. Nele tem algumas informações, algumas numerações também, tá? Aí é só entregar pra gente que a gente já libera, tá bom? Só um momentinho, por gentileza. Algumas informações aqui para você, tá bom? Trinta e oito por cento, 677, né, por cento que você falou, tá bom? É a numeração da taxa, né, que a gente coloca sempre no sangue para poder fazer os remédios, enfim. Gente, sou muito besta. Começa a inventar as coisas, começa a dar risada. Desculpem. Voltando ao personagem. Sério, vai. Bom, eu coloquei aqui algumas informações para você, tá? E aí, quando você voltar aqui da próxima vez, você mostra só esse papelzinho, tá bom? Aqui atrás eu vou colocar uma numeração. A sua numeração vai ser o 2L64A, tá? Seu número. Tá bom? Da sua ficha. Agora eu só vou terminar de preencher aqui alguns dados. Você pode guardar o seu RG, tá? CPF, sei lá. Vou anotar alguns dados aqui. E a gente já encerra o atendimento. Daí você espera na sala 4, tá bom? Vou te passar direitinho aqui o papel. Eu vou imprimir esse papel também. E vou levar pra doutora, tá? Ah, deixa eu só pedir uma informação pra você sobre o endereço. É, você tem algum ponto de referência? É, a gente tá perguntando agora, porque às vezes a gente procura o endereço e não acha. Tá bom. Mas é próximo à estação B ou à estação C? Tá bom, porque tem duas saídas, né? É, eu sei, eu já andei por lá já. Eu sei mais ou menos onde é. É, você tem um telefone para contato? Tipo, eu vou precisar do seu telefone e de mais uma pessoa. Pode ser? Tá, eu vou colocar aqui então. Seu telefone, por favor. Tá.
De outra pessoa. Quem seria? Pode falar. Ok, muito obrigada. Bom, senhora, seu cadastro já está terminado, tá? Eu vou apertar aqui para imprimir. A senhora vai levar esse papelzinho aqui e vai colocar na caixinha da sala 4. Aí é só guardar essa chamada, tá bom? Se quiser café, água também, é só servir, tá? Tem tudo ali. Muito obrigada pela preferência da nossa clínica e eu espero vê-la em breve. Tchau, até a próxima.